Got a pass on. Got a foul.
bateria embaixo, vem. Vai, vai, vai!
Let's go!
Move the beat!
Thank you.
Como os lugares é grande, o único que se produzir na Bahia, pode ficar só bem mais. Eu vi aqui, às vezes eu vi o papel lá, eu também não anda. Fica só parado ali, o último homem. É, então. E
calmaron. Thank you.
Vamos, Luiz! Thank you.
Bate aí! Passe! Pode cair! Caramba! Vamos lá.
Não, vai, não tem outro.
Thank you.
Dudu, espera um pouco.